What should we do today? We could go swimming, we could go to the lava. I'm going belly up! Boom! I shall defeat you. No! Uh-oh! Hold on! Go get him, Spyro! E aí pessoal, sejam bem-vindos. Eu já peço, se inscrevam no canal, gostando do conteúdo deem like e compartilhe o vídeo para quem curte também, tá? Hoje então eu vou trazer um conteúdo que é de jogo e coleção. É bem a cara do canal, games e coleções. Eu estou trazendo então aqui os Skylanders, tá? Esse é o jogo 1, que foi lançado em 2011. Ele está lacrado, né? Ele então está fechado desde 2011, tá? Ele não é remasterizado. É um jogo novo, novo eu digo porque nunca foi usado. É o Skylanders Spiral Adventure, o primeiro lançamento. Bem legal, tá gente? Eu, na verdade, eu já coleciono faz tempo Skylanders. Eu peguei uma época boa. Esse é de 2011, né? Eu comprei em 2012, comprei em 2013, 14 e 15. Quando o dólar ainda estava baixo, comprava lá fora. Aí cada bonequinho ali saía uns 2 dólares. Por 2 reais saía por 4 reais. Enquanto que aqui no Brasil, esses bonecos aqui, os simples, estavam custando 50 reais, tá? E os especiais, 80 reais, bem carinho. Fora o jogo, né? Lá fora eu estava conseguindo comprar o jogo por 60 reais. E aqui estavam 400 reais o jogo, tá? Uma caixa com um pack. Qual que é a ideia dos Skylanders, né? É um jogo lançado, né? Criado pela Activision. É um jogo que traz... A ideia é Toys to Life. Você tem aqui os bonecos, tá? O Start Pack, né? Ele traz 3 bonecos. Você tem um portal aqui atrás. Então você põe o boneco no portal, ó. Escolha seu boneco. Coloque no portal do poder. E traga ele pra vida. Porque aí você vai conseguir jogar com o boneco. Se você tiver o jogo base, né? E uma coisa interessante... Esses bonecos, eles têm um chip aqui embaixo, tá? E é esse chip que salva a evolução do boneco. Então, com esse boneco, você pode... Você jogando no PlayStation 3, né? Você pode ir em outro console, no Xbox 360 de outra pessoa, e jogar, desde que ele tenha um jogo pro Xbox e o portal do Xbox, você pode usar o mesmo boneco, que ele vai levar a evolução. Ele leva a evolução aqui dentro, tá? Os bonecos são universais, né? O jogo não, o jogo é específico para cada console, o portal também. Uma característica dos portais é que eles são retrocompatíveis. Alguns rodam para frente nos jogos posteriores. Não vão trazer todas as vantagens, né? Por exemplo, tem portais para frente, eles não vão trazer todas as funções, tá? Porque tem jogos para frente que tem interação com outras peças que os portais anteriores não traziam. Mas basicamente eles são compatíveis, eles vão ler os bonecos. E os portais posteriores vão rodar com os jogos anteriores, tá? Os bonecos têm uma particularidade, tá, gente? Por exemplo, aqui, ó, no jogo 1, nós temos aqui o Jim Grant. Ó, ele traz aqui, ó. Esse boneco do jogo 1, ele traz uma base verde, tá? Aí é fácil de reconhecer qual que é o boneco do jogo 1, tá? Eu tenho mais 2 do Gil Grant. Deixa eu mostrar pra vocês. Esse aqui é um boneco normal, tá? Não é especial. Ele tem a base vermelha, ele é do jogo 4, deixa eu ver. É o Trap Team, é o jogo 4. Como ele não é especial, ele vai rodar no jogo 1 também, tá? Ele só não vai trazer os poderes que o Jim Grant, esse personagem, ganhou no jogo 2, depois no jogo 3 e esse no jogo 4. Cada evolução do boneco tem um poder que ele foi ganhando conforme o jogo, tá? Esse aqui, Jim Grant, é do jogo 5, tá? Ele é um boneco especial. Ele pilota veículos, né? Tem esse motor aqui embaixo. E por ele ser especial, ele não vai rodar no jogo 1, mesmo sendo o mesmo personagem, tá? Então tome cuidado com essa compatibilidade, tá? Outra coisa que eu quero falar com vocês também.
Por exemplo, esse personagem aqui é do jogo 3, tá? Ele é a cor azul aqui embaixo. Ele só foi lançado no jogo 3, nem no 2 ele foi lançado, tá? Esse personagem. Então ele não vai rodar no jogo 1, se eu botar no portal. Não vai jogar no, também não vai rodar no jogo 2. Ele só vai ser compatível com o jogo 3 pra frente. Eu vou fazer a gameplay do jogo, tá? Mas eu queria falar pra vocês as Skylanders, né, que eles chamam, né? Que é as terras no céu, por isso que tem esse nome aqui. Elas são ilhas, né, que ficam flutuando. Eu entendo que eles fizeram isso para poder delimitar o espaço, né, fazer um jogo mais enxuto, né, conforme a capacidade, né, da tecnologia na época. Então não podia fazer um mundo aberto muito grande, que nem um GTA, alguma coisa nesse sentido. O jogo funciona assim: o personagem, quando ele morre, você não pode jogar ele de novo ali, né. Você pode pôr um outro boneco no portal e continuar o jogo de onde parou. Senão você tem que reiniciar o jogo. Aí aquele boneco que morreu, ele volta normal, tá? Não tem penalidade. A única penalidade é você ter que reiniciar a fase. Então, o jogo que ele traz aqui são os elementos, tá, gente? Aqui dá pra ver, ó. Temos aqui o elemento ar. Deixa eu pegar um boneco do elemento ar aqui, ó. Ó, ele tem a base aqui. Deixa eu até pegar dois aqui pra vocês terem uma ideia. Ó, a base tem uma nuvem, tá? E ele traz o símbolo do ar aqui embaixo. Esse é do jogo 1, esse é do jogo 2, tá? O jogo 2 é laranja. Legal. Os dois personagens são do jogo 1, o personagem, não o boneco. Então esse sendo do jogo 2, eu vou conseguir jogar no jogo 1. E eu vou fazer ele na gameplay, tá? Temos aqui então o segundo elemento, que é o vida, né? O life. Aqui eu tenho um deles aqui, ó. Aqui tem o símbolo da Life, ó, umas folhas. Esse é do jogo 2. Mas ele também foi lançado no jogo 1. Por acaso ele aparece aqui, ó. Então esse aqui vai rodar no jogo 1. Só que sem trazer esse poder novo. Esse aqui que tem as mãos dele dessa forma, tá? E ele tem mais outros poderes também, né? Nós vamos ver na gameplay, quando eu fizer a gameplay. Aqui nós temos então o terceiro elemento, que é o Undead. Undead eu tenho aqui, ó, a Cinder. Essa aqui é do jogo 2, a laranja. Tem o símbolo ali, ó, Undead aqui embaixo. Mas como ela foi lançada no jogo 1, ela vai rodar no jogo 1 também, tá, gente? Ah, e essa caveira, ela brilha no escuro, tá? Só por curiosidade. O outro elemento aqui é o terra. Deixa eu pegar um boneco terra aqui, ó. Esses que eu trouxe, eles têm essa retrocompatibilidade, tá? Eles são, ó, é boneco do jogo 2, que é laranja. Tem o símbolo terra. Mas como esse personagem foi lançado no jogo 1, ele também vai rodar no jogo 1, tá? Ele não vai trazer esse poder que tem aqui no. Se repararem no pé dele, sai vários cristais aqui. É um poder que ele ganhou no jogo 2, tá? Não vai rodar esse poder no jogo 1. Deixa eu ver aqui, então temos aqui o elemento fogo. Eu tenho aqui um boneco, ó, do jogo 1, que é verdinho. Tem aqui o elemento fogo aqui na base, ó. E aqui no pé dele dá pra ver, ele tem esse fogo, essa labareda, né? Então é fácil identificar qual que é o poder do boneco até o quando que ele foi lançado, tá? Os verdinhos são 2011, que é o do jogo 1. Temos aqui então o poder elemento água. Elemento água já tá aqui, né? Ele tem a água na base e tem o símbolo água aqui embaixo, uma gota d'água. Isso eu já falei, é do jogo 4, tá? Mas ele vai rodar aqui. E o jogo tá vindo com ele aqui também, ó. Esse aqui é o Jim Grant, né? Tá aqui o nome dele, ó. Elemento água. Ó, tem o Spyro, elemento magia, né? Mágico. E o Trigger Happy, ó, elemento tecnológico. Então nós temos aqui, ó, na sequência o elemento mágico, tá? Nós temos aqui elemento mágico, o próprio Spyro, tá? O Spyro é um personagem principal, tá? Até o nome aqui, Aventuras do Spyro, né? Ele vem aqui, o primeiro boneco. Esse eu vou guardar. Eu acho ele bem legal, o Spyro, tá? Esse é o boneco do jogo 3, ó. Ele é azulzinho. Tem o um símbolo de magia aqui embaixo, tá? E eu, como eu falei, ele vai rodar no jogo 1. Só que ele não vai trazer esses chifres grandes, tá? Porque é um poder que ele veio no jogo 3, tá? É muito legal o Spyro.
Deixa eu pôr ele aqui. Vamos deixar aqui na frente. E o último alimento aqui na sequência é o tecnológico. Temos aqui outro dragão aqui, ó. Esse é tecnológico, né? Tem asas mecânicas. No pé dele tem essas engrenagens para mostrar que é tecnológico. E na base tem um símbolo aqui, ó. Uma engrenagem também. E ele é verde. Então, isso mostra que ele é o personagem do jogo 1. E vai funcionar em todos os outros jogos posteriores, né? O 2, o 3, o 4, o 5 e o 6, tá? Então, nós temos o Spyro Adventure, que é o jogo 1. Que a base é verde. É um jogo de 2011. Nós temos o Giants, que é o jogo 2. A base é laranja, tá? Pra vocês não se confundirem, é importante eu falar isso. E existe também o Swap Force. O Swap Force foi lançado em 2013. A base é azul. Aqui, por coincidência, ficou azul, parecendo com a base de água, tá? Mas é azul do jogo 3, tá? O jogo 4, então, é o Trap Team. A base é vermelha, tá? Esse foi lançado em 2014. O jogo de 2015, né, o quinto, é o Super Charge. Eu não descobri os bonecos básicos, tá? Na verdade, todos que eu procurei só tinha esse aqui com motorzinho. Eu não sei se ele foi lançado boneco básico para ele, tá? Aí eles não são compatíveis com jogos anteriores. E eles podem pilotar um veículo. Então, para descobrir se é um supercharger, esse motor aqui na base do pé, tá? Ó, é um motorzão aqui. E em 2016, os Imaginators, que você poderia montar até o boneco, assim, digitalmente, e jogar com ele. Eu não tenho o jogo 6, então não tenho nenhum boneco, eu não comprei boneco do jogo 6, claro. Mas legal. Eu fiz um resumão bem. Tentei ser bem conciso, assim, né? Eu tentei trazer as partes mais importantes que eu acho que é legal para ninguém comprar boneco errado ou comprar um boneco que não vai rodar no teu jogo. Eu tentei então trazer os pontos-chave, tá? É bem importante. Ah, sim, uma coisa que eu não falei, né? É Dimitri Sky, né? O Sky que eu tenho ali é um apelido que eu ganhei de um amigo. Ele falava, ô, Sky, não sei o que, Sky. E é por causa dos Skylanders que eu compro desde 2011. Então, 2011, 2012, eu falava muito de Skylander, e o cara me deu o apelido Sky. Eu curto esse apelido e botei no nome do canal. Dimitri Sky vem dos Skylanders, tá? E já era pra ter trazido esse jogo faz tempo, né? Só que eu comprei recente o jogo 1. É um jogo longo, então vai ser uma long play. E tem muitos bonecos, tem muita coisa para falar. Então, por isso que eu demorei para trazer, tá, gente? Mas legal trazer isso agora. E o Dimitri Sky, o canal, tem tudo a ver com isso, né? Que é jogo e a coleção. Bem legal. Vamos ver o pack, né? O que traz na caixa. Deixa eu pôr os bonecos para trás. Legal. Ah, pessoal, mais uma coisa que eu não falei. Tem até um colega meu que fala, cara, fala direto do que você veio trazer, né? Mas tem coisa que eu tenho que falar antes, tá? Os Skylanders, uma coisa que pegou bem legal assim. Eu acho que foi uma ideia boa deles, tá? É fazer bonecos especiais. Eles começaram trazendo os lendários, que vem nessa cor aqui, como fosse um azul petróleo, tá? Com detalhes em dourado, tá? Eles são um pouco mais fortes que os bonecos normais. Então esse aqui, ele tem a versão dele normal. Alguns até a cor normal é mais bonita, tá? E na cor lendária fica meio feio, mas assim. Ah, assim, que nem eu falei pra vocês, né? Esse aqui eu gastei por volta de uns R$ 8. Aqui seria mais de R$ 80 e, na verdade, lendário nem veio para o Brasil, tá? Pelo menos eu não achei lugar nenhum. Então eu tinha que comprar um lendário, pelo menos, tá? Eu comprei alguns, consegui, tá? Esse aqui foi uma amiga que trouxe lá de fora, na verdade. Ela achou na loja, não era. Eu não sei se era raro, né? Mas ela não procurou muito, ela achou na loja um lendário e comprou. Eu acho que na verdade a galerinha de lá não tem muito disso de comprar para revender, né? O Skylander também não fez muito sucesso, porque na verdade assim, o Skylander duraram, né, 6 anos. Mas até lá pro padrão dos Estados Unidos, com ficar comprando bonecos era caro, tá? O jogo por R$ 60
Também saía caro e tinha que comprar portal, comprar bonecos para liberar fases. Então, é uma coisa que até durou 6 anos, durou bastante até. Mas eu vi que depois veio o Disney Infinity. Ele não seguiu pra frente, durou. Acho que o Disney Infinity durou 3 anos também. Durou menos, então, né? O Lego Dimensions durou 1 ano e meio, não teve o lançamento do 2. O Hot Wheels ID veio, durou acho que talvez uns 2 anos, ou 3. Mas eram bem mais caros os Hot Wheels ID. O Amiibo ainda tá vindo. Mas Amiibo é Nintendo, a Nintendo já é cara. Os bonecos, os jogos, né? E os bonecos também são bem mais caros. Mas legal aqui, ó. Uma ideia boa do Skylander é trazer esses bonecos especiais. Então aqui é o lendário. Teve o boneco especial do Target, eu não consegui comprar, tá? Porque eu dependia de gente lá fora pra comprar pra mim, tá? Que eu moro no Brasil, não tinha acesso a esses bonecos. Eu conseguia comprando com o meu tio ou algum colega aqui lá pra fora. Tinha muito boneco de Natal, tá? Aí eles vinham nessa cor aqui, ó. Aí vinha aqui, ó. Aqui era pra ser água, tá na cor branca. O motor que era pra ser dourado tá nessa cor verde. Ó, a graminha era pra ser toda verde, tá como fosse com neve. E o boneco vem em outra cor. Na verdade, esse boneco na cor original é mais bonito. Só que aí eu tinha que ter o especial, né? Ele traz um pouco mais de poder, de ataque, né? De defesa. Mas assim, é legal ter um especial, né? Quem coleciona sabe o que eu tô dizendo, né? Aí tem um especial diferente, né? Aí temos eles aqui na cor de Natal, né? Esse aqui também é um Supercharge. O motor aqui tá preto, tá? Ele não tá na cor dourada porque ele aqui é o especial de Halloween, tá? O boneco original também, eu admito, ele é na cor original, é mais bonita, tá? Esse aqui tá na cor de Halloween. Aí ele tem uma pintura laranja como fosse abóbora, tá? Apesar que ele é um dead, né? Não dá pra perceber muito bem. Eu vou trazer a imagem dele aqui, o original, tá? Mas esse aqui é o... Tá com a pintura de Halloween. Teve muitos bonecos que vieram na cor de Halloween, tá? Eu tenho esse aqui também. O original é mais bonito, tá? Mas assim, quem coleciona quer o especial. O motor aqui não é cor dourada, é uma cor amarela diferente. Meio brilhoso, meio... Ele tá na cor de Páscoa, tá? As bombas dele tá em outra pintura. É tudo por causa que ele tá na cor de Páscoa. Essa aqui também não é diferente. A cor original dela é mais bonita. Mas é aquilo, é a coleção, né? Esse aqui é a cor especial do Altíssimo, tá, gente? Parte da venda foi direcionado o dinheiro, né? Parte do dinheiro foi direcionado para uma instituição que trata da questão de autista, tá? Legal, então. Bem diferente, então. Então agora sim, vamos abrir, então. Ah, não, antes de abrir, vamos ver a caixa, né, gente? Aqui, ó. É um jogo livre. Deixa eu ver aqui, ó. PlayStation 3, né? Aqui tem os bonecos. Os jogos, as caixas, elas trazem isso, ó. Qual é o elemento e o nome? Ó, tecnológico aqui, mágico. Show aqui, ó. Magic, né? Esse aqui, ó, Water. E tem o nome dele aqui, o símbolo também. Aqui, ó, para 6 anos. Ele traz a ideia aqui, ó. Pega o boneco, põe no portão e jogue no videogame, então. É o Starter Pack. O Starter Pack ele vem com portal. Existe portal que eles chamam de Portal Owner Pack. Então é um pack mais barato, por assim dizer, né? E ele não vem com portal. Então é para quem já tem o portal do jogo 1, ou pode ser o portal do jogo 3, que for. Ou portal, eu digo, no caso, até tem aqui, deixa eu mostrar para vocês, só para entender o que eu tô dizendo. Esse aqui, ó, é Portal Owner's Pack. É do jogo 2. Ele não vem o portal, tá? Eu até tomei um susto quando eu vi que não vinha um portal. Ele é para quem já tem o jogo 1, tá? Tá aqui, ó. Ó. Ó, compre esse pack se você tem o jogo 1, né? Porque aí você vai ter o portal do jogo 1. Tá? Então eu tomei uma surpresa quando eu comprei, falei: "Nossa, cadê o portal?" É importante trazer isso aqui para que se alguém decidir comprar o Skylander que nunca jogou, né? É bom se atentar a essas questões, tá? Ver o que que vem no pack. Ó, ele traz aqui então Toys with Brains, aqui é multiplayer e
Jogue na web, né? Legal. Ah, ele fala o que que vem aqui, ó. O jogo, bonecos, três bonecos, na verdade, né? O portal, traz o pôster, cartas, que mostra. Você pode brincar, né? É como fosse um super trunfo, alguma coisa nesse sentido. Dá pra inventar uma brincadeira aí. Mas ele traz característica do boneco. Ele traz o poder de defesa, de ataque. Ele traz alguns adesivos aqui, tá? Webcodes. Eu nunca habilitei esses webcodes. E traz bateria. Bem, esse jogo tá desde 2011 lacrado, né? Não sei como é que tá a situação da bateria. E na verdade eu nem sei por que que tem bateria nele. Talvez esse portal não tem cabo, que é o do PlayStation, não sei. Eu vou descobrir agora com vocês, tá? Que os portais do Xbox ele tem cabo, tá? Não tem bateria não. Então não sei se já estragou a bateria, né? Pelo tempo, né? Vamos ver. O que que tem aqui? Deixa eu empurrar os bonecos. Ó, aqui ele traz avaliado expansões, né? Aventuras, packs de aventuras, né? Eu não tenho nenhum para trazer, tá? Para vocês. Eles são vendidos separadamente. Aqui tem o Piratas Seas e o Dark Light Crypta. Então você tem que ter essa é uma miniatura, né? De um calabouço para poder liberar aventuras novas. Ou esse barco aqui, ó, tá? E esse aqui dá algum acréscimo, algum o acessório dá um bônus pro personagem, tá, gente? Esses pequenininhos aqui. Então, deixa eu ver aqui embaixo nada. Aqui ele traz novamente a ideia. Opa. É, coloque o boneco, pegue o boneco, né? Coloque no portal e jogue com ele. Tá? Ó, novamente ele traz aqui, ó. Traga seu Skylander pra vida, tá? Tem o boneco, ele bota aqui um. No 2 você bota no portal. E no 3 você joga no videogame. Deixar bem claro, né? A ideia foi bem inovadora na época, tá? 2011, imagine. E tanto que depois a Disney, digamos assim, copiou a ideia. Ela mudou algumas coisinhas, mas a ideia básica é a mesma. O Lego Dimensions também mudou algumas coisas, mas também a ideia básica é a mesma. Eles trabalham com um portal e um boneco com chip na base. O Hot Wheels também tem. O portal, na verdade, é o celular que lê, o Hot Wheels ID. Mas ele também é um carrinho que tem com um chip embaixo. O Amiibo ele não traz o jogo, mas ele também tem um boneco com chip. Nós temos aqui, ó. Então, os 8 elementos, tá? Ó. Magia. Agora focalizou legal. Quatro bonecos da poder terra. É, quatro bonecos do poder água. Quatro bonecos do poder fogo. Poder tecnológico. Poder undead. Poder ar e poder vida, tá? Aí ele bota aqui, ó, é Cartoon Violência, né? É para 10 anos a mais. Pois é, ele classifica como mais de 10 anos, né? Mas ele classificação acho que é do jogo, né? E aqui a classificação é mais de 6. Meio contraditório, né? Mas legal então aqui, ó, produto oficial da PlayStation. Licenciado, né? Bem legal, gente. Aqui, ó, então, uma coisa que é interessante eu mostrar para vocês. 4x8, então temos 32 personagens lançados em 2011. 32 bonecos também, né, claro. Legal. Eu falo isso porque no jogo 2 tem boneco especial. Tem uma versão do boneco, por exemplo, esse aqui, ó. A X. Essa aqui ela acende, ela é uma Light Core. Então no jogo 2 tem ela versão normal e tem ela versão Light Core, então, que acende. Esse aqui, como é especial, eu não sei se vai rodar no jogo 1, tá? Eu vou ter que testar isso aqui. Mas é isso que eu quis dizer. No jogo 2 temos 48 bonecos. Mas temos menos personagens, porque menos 8, né? Então temos 40 personagens. Porque eles têm versão normal e versão especial. Por isso essa diferença, 48 bonecos e são 40 personagens. Legal, vamos abrir a caixa então, finalmente.
Mas eu espero ter trazido um resumo bem legal para vocês, tá? Eu tive que fazer esse resumo, tive que fazer para vocês terem uma ideia como funciona os bonecos, tá? Para quem quiser comprar, tanto que eu comprei agora, né? Esse aqui eu paguei R$ 60 nesse pack. Aquele pack que eu mostrei do Giants foi R$ 40, ele não vem com portal. Então ainda existe, você ainda pode encontrar jogo lacrado, tá? Aqui, original, tá? Para comprar. Então é interessante. E tem muitos bonecos aí na venda, tá, gente? Para o Brasil veio o jogo 1, esse aqui, né? O Spyro Adventure. Veio o jogo 2 ele roda em português. Pelo menos no Xbox ele roda em português, tá? O áudio. No jogo 3, o Swap Force também veio para o Brasil. Aí os seguintes não vieram para o Brasil, tá? Eu acho que eles viram que não estava vendendo, porque é bem caro, eu achei. Lá fora, como eu falei, eu paguei R$ 8 para cada um. Para cada boneco, mas aqui era R$ 50 cada boneco, imagine. E o especial R$ 80. Lá fora o especial eu paguei R$ 10, tá? Bem diferente o preço. Então eu achei interessante falar para vocês todos esses detalhes. Até se ficou alguma dúvida, volte o vídeo ou questione no canal, nos comentários, eu vou responder, tá, gente? Eu demoro um pouco para responder, mas eu vou responder sim, tá? Se ficou alguma dúvida, qual boneco que roda nesse jogo aqui? Pode perguntar que eu vou atrás, se eu não souber, eu respondo, eu testo também, tá? A X é um boneco que eu não tenho certeza. Ela é Light Core. Como ela é especial, apesar dela ser pequenininha aqui, né? Talvez ela não rode nesse aqui. Nós vamos testar isso no gameplay, tá? Mas ela é uma personagem que tem no jogo 1, tá? Essa aqui em particular, gente. Então, ela é especial. Nossa, eu paguei. Na verdade foi 2 dólares e vieram 3 dela. Então, 2 vezes. Na época o dólar, eu talvez, digamos assim, se tivesse R$ 4, eu paguei R$ 8 por 3 repetidos, tá? Imagine, né? E aqui tava R$ 80 o boneco, já que ela é a especial. Então por isso que eu acabei me empolgando e comprei muitos bonecos. Mas aqui nesse vídeo eu só vou falar dos bonecos do Skylanders, eu vou falar um apanhado bem rapidinho de cada um. Do jogo 1, tá? Personagem do jogo 1. Vamos abrir então o pack, eu já tô ansioso. E eu não vou testar nesse vídeo, tá? Mas eu vou fazer a gameplay e aí eu testo. Aqui, ó. A tesoura que eu sempre trago pra uso um box, né? O que eu faço. Legal. Uma característica que eu reparei, gente, os portais dos Skylanders, tá? Eles são bem resistentes, tá? Eu nunca tive problema com nenhum portal, nem dos outros jogos, tá? Mas eu achei o do Disney Infinity mais fraquinho, o portal, tá? Do Lego Dimensions também achei fraco. Mais uma coisa que eu até deixo, já que eu falo, tô falando dos portais, né? E veio dando algum problema no Lego Dimension, mas não era defeito no boneco, não. É porque o jogo não veio para o Brasil, tá? Depois eu consegui acertar. Mas aí eu reclamei com a Lego, e a Lego me deu outro portal. E não recolheu o outro portal que eu falei que estava com defeito. Eu até falei com eles, deixei bem claro. Eu não sabia se era defeito do portal ou alguma função que não veio para o Brasil, tá? Mas eles falaram que eu não precisava devolver o portal. Eu podia ficar com um outro portal para mim, tá? Vamos abrir aqui então. Deixa eu abrir, liberar espaço aqui. Bem legal então. Aqui tá a caixa. Eu guardo essas caixas, tá? Elas são bem reforçadas. É legal para guardar a coleção. Legal. O que eu tô já preocupado é as pilhas, né? As baterias. Legal aqui. Aqui um plásticozinho, tá? Ah, tá, esse plásticozinho porque a caixa é feita para, acho que para Xbox, né? Esse molde, para Xbox, para PlayStation, para todos os modelos, né? Aqui o joguinho, então. Legal, ele fala a mesma coisa que tem na caixa, tá?
Ó, mais de 30 Skylanders, já são 32, na verdade, né? Veio o jogo. Ele tava lacrado, né? Ó, tá sem nenhum arranhão mesmo. Legal. Aqui tem o manualzinho. Ele fala detalhes, né? Deixa eu ver aqui, ó. Iniciando. Ah, ele fala do portal do poder, os menus, os controles, ó. O jogo Skylanders é bem base, é bem legal, tá? É um jogo simples, é divertido. É bem legal para uma criança jogar, o adulto também, para quem curte. É um jogo que traz uma ideia de medieval, tá? De mundo mágico, tá? Olha, ele traz informações aqui, ó. Deixa eu focalizar aqui, ó. Agora sim, ele traz ao máximo de vida, a velocidade, a armadura, que é a defesa, né? Tá bem pequena a imagem, mas é o crítico hit, ataque crítico, né? Então, o poder elemental, o nível do herói. Aqui ele traz os elementos novamente, ó. Ar, vida, undead, terra, fogo, água, mágico e tecnológico, tá? Aí ele traz informações, ó, co-play, né, jogo cooperativo, né, jogo de batalha. Isso dá pra fazer, tá, gente? Vocês podem jogar contra um amigo, né, em cooperativo ou em batalha, tá? Legal. Ah, sim, e claro, a ideia desse jogo é a pessoa comprar outros bonecos, né, e aumentar a coleção. Tanto que tem isso no jogo 2, deve ter no jogo 1. Você tendo mais bonecos, você põe no portal. Não precisa nem jogar com eles, tá? É só entrar com eles ali. Você vai evoluindo o teu jogo. Vai evoluindo no. É no. Lá dentro, aqui, no save. E aí, com essa evolução, você vai ganhar chapéu, vai ganhar bônus pro personagem. Pra todos eles, tá? Então, quanto mais comprar, mais forte vão ficar no jogo, tá? Legal, então, aqui é o jogo, né? Eu já vou testar ele hoje, tá? Só que a gameplay vai vir depois, tá? Aqui ele traz mais algumas características. Vamos ver o que é isso aqui. Ó, lacradinho, gente. Aqui. 2011, hein, gente? Ah, ele traz características, ó. Portal aqui. Inglês, francês, espanhol, italiano e alemão, tá? As pilhas, ó. Ah, aqui, ó, ele não é com cabo, que nem o Xbox. Ele tem um sensor Bluetooth, né, wireless, né? Legal, os três bonecos. Vamos abrir aqui com cuidado, né? Ah, olha só, ele fala aqui, ó. A pilha coloca aqui embaixo, ó. Tem uma pecinha que gira para abrir. Ah, tá lá dentro, ó, a pecinha do USB, né? Olha, ele traz aqui o PlayStation 3 Fat aqui, né? Eu não conheço muito bem, eu acho que é. Qualquer coisa falem aí no comentário se é ou não é. O meu é o Slim, tá? Mas esse é o Fat mesmo. Ó, tem um botão de liga e desliga aqui do portal. Ah, uma coisa importante, tá, gente? Esse portal é magnético, ele pede para manter uma distância, tá? Ele pode estragar alguma coisa que seja magnética, então não ponha perto, em cima do console, não põe em cima de processadores de equipamento eletrônico, tá? Ele pode estragar. Ele cria um campo magnético para cima e para os lados, tá? Então mantém essas distâncias aqui, ó. Ele pede 15 centímetros de distância. Ó, o portal não só é um boneco. Ele não. Então com o modo cooperativo vai ser com online, então. Ó, ele não aceita mais de um boneco aqui. No portal 2 já aceita o boneco 2. Dois bonecos, tá? Isso vamos ver na gameplay, tá? Vamos testar tudo isso na gameplay. Legal, então. Aqui ele traz a mesma coisa, tá? Só que aqui em outra língua. Legal. Então nós temos aqui finalmente o portal. Eu tomei um susto quando eu vi que no jogo 2 estava sem portal, tá? Legal, aqui, ó. Nossa, show de bola. Eu não tenho portal 1, tá? Nem no Xbox. Ele é mais alto.
E é bem rústico, tá? Ele é bem feito, tá, gente? É resistente. O que que nós temos aqui? Ah, vou ter que abrir com uma chave aqui. Aqui que tem a pecinha que lê o wireless, tá? Ah, que legal, aqui tem a cor verde, que é do jogo 1, tá? Bem legal. Eu vou tentar abrir isso aqui agora mesmo pra vocês, pra mostrar. Então nós temos aqui os bonecos, tá? Deixa eu... O Trigger Happy, legal, ó, verdinho, do jogo 1, então. O Spyro, muito legal, gente. Eu falei pra vocês no começo do vídeo que eu vou ficar com esse boneco e vou ficar com outro também. Porque assim, eu tinha bonecos, por exemplo, esse aqui. É o jogo 2, tá? O Giants. Eu tinha o boneco do jogo 1 e eu acabei vendendo ele, tá? Não que eu me arrependa, eu não me arrependo não, tá? Eu não tem por que também ter. Ele era diferente, né? Fisicamente, mas digitalmente era o mesmo boneco. Esse aqui eu também tinha outro boneco dele. Acabei vendendo também. Fiquei só com um. Que mais? Essa aqui também. É, eu tinha outra boneca do jogo 1. E acabei vendendo. Mas tudo bem. Mas o Spyro, ele é muito especial, tá? Eu vou falar um pouco dele, tá? Mas ele já tinha um jogo inicial, antes do Skylander. Ele é um personagem antigo já. E eu curti muito, eu vou manter esse aqui, não vou vender não, tá? Mesmo tendo esse aqui. E também não vou vender esse não, porque esse aqui tem mais poder. Ele já ganhou dois poderes a mais que ele é do jogo 3. Tá? Bem legal. O Jim Grunt. Esse aqui, poxa, eu acho ele bem legalzinho. Esse, acho que eu vou acabar ficando com todos eles, né? Porque assim, esse aqui é do jogo 5, né? Ele tem mais poder, mas eu acho esse mais bonitinho do jogo 1. E não vou vender do jogo 5 porque ele tem mais poder, né? Bem legal. É a evolução, então, o jogo 1 2011 e do jogo 5 2015, hein, gente? Bem legal. Então, eu já mostrei pra vocês o Jim Grant, né? Esse é o do jogo. Ah, desculpa, aquele lá é do jogo 4. Esse é do jogo 5. Eu já vou tirar então deles daqui. Essa aqui também é do jogo 5. Eu vou tirar também. Vou liberar mais espaço aqui. Eu vou falar de cada um deles aqui. De cada personagem, né? Então aqui falta o pôster. Ah, aqui, olha só. É a pilha, não tem como, né? Ela já estragou aqui, olha só. Também mais de 10 anos aqui. Que bom que não tava no portão, né? Tava lacrado que estourou. Beleza. Vamos ver aqui o posto. Mas assim, eu tô bem ansioso pra trazer pra vocês a gameplay, tá? Legal. Temos aqui então os cards, né, as cartas aqui, ó, dos três, tá? Aqui é o jogo 1, que ele traz aqui, né? Temos aqui então o Gil Grunt, o Spyro e o Trigger Happy, com o poder de cada um deles, ó. Esse aqui ele começa com 60 de vida, vai até 100. Aqui é vida, né? Agora não tá muito claro aqui, mas tem, ó, defesa 50, ele vai até 100. Ah, então tem isso, gente. O máximo desse boneco aqui do 1 é 100 de defesa, tá? 100 de ataque, 100 de velocidade. Ah, aqui é ataque, não é vida não. E 100 aqui é ataque elemental, se não me engano, esse símbolo aqui, tá? Já o do 3 ele tem. Eu devia ter 200. O do 2 deve ser 150 e o 3 é 200, tá? Então, se você quiser jogar com esse aqui no jogo 3 ou no jogo 4 ou 5, vai conseguir rodar, tá? Só que ele vai ficar mais fraco. Além de não ter os poderes especiais, ele vai ser mais fraco. Esse aqui vai ter dois poderes especiais e vai ser mais forte, além disso, tá? Temos aqui então o Gil Grant. Também o poder limite é 100. Ele começa com 70, 60, 40, 50. Legal aqui. Os cardzinhos, então. Deixa eu pôr aqui. Aqui tem os códigos, tá? Esses aqui eu nunca liberei, hein? Deixa eu ver aqui.
Ah, os adesivos. Legal aqui. Também nunca usei os adesivos, tá? Mas se eu não me engano, o adesivo ele. A ideia, claro, a pessoa pode colar onde quiser, né? Mas a ideia é colar no pôster aqui. Pra você. A ideia deles é vender, né? Então o adesivo é pra se colar aqui, pra mostrar que tá completando a coleção. Aqui temos mais algum folheto com instruções. Mas bem legal então, um pôster, olha só. Temos aqui os do elemento mágico, tá? Ó, Spyro, Double Trouble, o Wrecking Ball e o Voodoo. Temos aqui o de terra, que é o Bash, o Dino Hang, Dino Rang, né? Prison Break e o Terra Flynn. Olha só, esse aqui que eu tenho, ó. Esse é do 1. O do 2, que é esse aqui, é diferente o boneco. E eu acabei vendendo um, tá? Não me arrependo não, eu já falei pra vocês, tá? Mas eu acho que a partir de agora eu vou começar. O que eu tiver repetido eu vou guardar. No caso é o Gil Grant, né? E o Spyro. O elemento água, eu queria esses aqui. Uma coisa que eu queria colecionar era os dragões do jogo, tá? Temos aqui um dragão Undead, né? Que é a Cinder. O próprio Spyro, né? Esse aqui também é um dragão diferente, mas é um dragão ar. Um dragão tecnológico aqui, tá? Mecânico, né? Esse aqui não é um. Dá pra se dizer que é um dragão, né? Também porque é um réptil, é da água aqui, tá? Eu queria pegar esse, mas não conseguia, tá? Ou na época até achei pra comprar. Tinha um amigo pra trazer, só que tava muito caro. Tava mais do que 2 dólares, eu não comprei, tá? Eu tava comprando só na promoção mesmo, que era 2 dólares, que na época eu pagava 4 reais. Já tava muito bom. Aqui nós temos então, ele é o Zap, tá? Esse aqui é o Slam Ban. Também muito legal, mas não achei barato. É só. Lá fora também tava carinho, então não comprei. Esse também tinha, mas tava caro, não comprei, tá? Também já tinha muito boneco já mesmo. Esse aqui é o One Shell. Ó, o Gil Grant aqui. Aqui alimenta o fogo, ó, tem um Ignitor. Esse aqui eu queria porque ele é um, parece uma fênix, né? De quatro patas. Mas lembra também um ser alado, então um dragão, talvez. Queria esse aqui, mas também tava caro. É o Sunburn. Temos aqui, ó, o Flame Slinger. Eu tenho ele aqui, ó. Ele mesmo, tá? Do jogo 1. Esse eu tinha o 2, tá, gente? E eu acabei vendendo o 2 também. Porque eu já tinha o do jogo 1 e eu achei mais bonito o do jogo 1. Esse boneco. E eu queria ter alguns bonecos do jogo 1. Ó, aqui é o Eruptor, né, do fogo. Ó, tecnológico nós temos aqui o Boomer, o Drill Sergeant. Esse eu tinha, eu vendi também. Fiquei com o do jogo 3, tá? Tá ali no fundo. Do jogo 2, desculpa. Fiquei com o jogo 2. Aqui o Drobolt e o Tigre Happy, que eu tenho aqui, né, agora. Não tinha o Tigre Happy ainda. E eu tive a opção de comprar, tá? Esse jogo, esses bonecos não eram raros, tá? Mas eu me atentei só no que era em promoção aqui. Ó, a Rex. Aqui então são os Undeads, tá? Tem a Cinder, o Chop Chop, o Ghost Roaster, bem legalzinho também. E temos. Ah, o pôster aqui, ó. Legal. Então, para finalizar, temos aqui o elemento ar. Ó, o Ring Wind. O Arnado. É diferentão. Esse eu não curti, não. Mas é diferente. Né? O Sonic Boom, que é um grifo. Eu tenho ali. Eu tinha um também, comprei também por 4 reais e acabei vendendo. Ó, o Lightning Rod. Ele tem um raio aqui. No jogo 2 ele tá com dois raios ali, tá? Aí, para fechar o elemento 8, né? É Life. O Camo, que também é uma ideia que parece um dragão, um réptil, né? Muito legal. Não consegui comprar porque tava caro demais. O Stump Smash, que eu comprei também por 4 reais e depois vendi. Ó, o Zonk. E a Stealth Health. Legal. E assim, gente, vocês não fazem ideia como é legal. Eu que coleciono faz tempo, trazer eles aqui pro canal. E eu tô ansioso pra trazer a gameplay do jogo, tá? De todos os jogos, né? Mas legal, gente. Então vamos ver se consigo abrir essa parte aqui.
Eu imaginei que ele ia ser via cabo, tá? Aqui. Legal, então. Legal, então, aqui são três baterias, tá? A. E temos o sensor, né? Aqui tem um botão de liga e desliga. E no portal eu vi também tem um botão de liga e desliga, pelo que eu vi. Cadê o botão? Aqui, ó. Legal, então. Não, eu tô vendo um barulho aqui, mas acho que não tem nada quebrado, não. Mas legal, ele tava bem embalado, tá bem fechado aqui, tá? Mas vamos... Eu vou testar. Ó, tem outro botão aqui também, ó. Depois eu vou ter que ver no manual o que, que são esses botões. Pra que tanto botão? Mas bem legal. Deixa eu fechar aqui. Legal, deixa aqui. Sim, vocês não fazem ideia como eu já quero trazer faz tempo, gente, Skylander pro canal. Eu falei pra vocês no começo do vídeo, tá? O canal é de game, é de coleção, então tem tudo a ver. Os Skylanders vieram pra isso. É um jogo que busca essa coleção. Durou 6 anos, até durou muito, né? Durou bastante, foi bem legal isso. Eu acho que na verdade a ideia... Ela, assim, teve gente que... Ele fez sucesso numa época, tá? Talvez não fez muito depois. Mas é porque tinha boneco caro, tá? Até para o padrão lá fora, ele tinha um preço mais caro do que o normal, tá? O Disney Infinity também veio com essa ideia também muito cara também depois. O Lego Dimensions mais caro ainda, tá? Na verdade eu comprei o Lego Dimensions. Eu esperei, nossa, esperei acho que uns 3 anos para comprar o Lego Dimensions. E paguei carinho. Não abaixou o preço. Mas vamos lá então. O que eu vou falar para vocês bem, um apanhado rápido assim para finalizar. De cada personagem do jogo 1, tá, gente? Então, lembrando, o jogo 1 foram lançados 32 personagens. Isso é uma coisa que eu achei estranho, assim, no jogo. Eles têm os elfos. Essa aqui é chamada de elfo. Elfo sombria, né? Mas ela é uma pele azulada, né? Tem um outro elfo aqui verde. Até aí tudo bem, né? Tem a outra elfo. Tem dragões, né? Também legal até aí. Beleza. Mas eles foram criando... Aqui tudo bem. O que poderia ser um personagem, um gremlin, né, uma coisa assim. Um ser aquático também, beleza. Assim, 32 personagens, beleza. Depois eles foram começando a criar novos personagens. Aí, em 6 anos de jogos, tem muita criatura, assim, muita raça criada. E eu achei que eles até passaram do limite, assim, na verdade. Por exemplo, esse aqui, né, o Green Hunt, né, então essa raça, né, esse aquático... Tem uma hora que a gente encontra um mundo, um vilarejo com alguns deles. E isso eu achei legal. Tem NPCs dessa raça no jogo. Esse aqui eu não achei NPC dessa raça, tá? Então isso eu achei errado. Acho que deveria ter. De qualquer um deles, né? Tipo, esse aqui deveria ter a raça dele. A gente encontrar algum vilarejo, um mundo deles. O Terrafin, que é o tubarão ali, deixa eu pegar aqui. No jogo 3, se não me engano, nós encontramos aqui o vilarejo deles, que é num deserto, com terra, coisa assim. Porque apesar de ele ser um tubarão, né, ele anda embaixo da terra, tá? É bem legal. A ideia é boa, tá? Não é ruim, não. Mas, então, esse eu achei legal, essa ideia. Eles usaram a raça dele, a gente conseguiu ver, quem joga, né, consegue visitar o mundo deles, né, o vilarejo, a cidade. Mas assim, como eles criaram muitos personagens, você não vai achar alguns vilarejos, tá? Por exemplo, eu imagino, também não joguei o jogo todo, né? Mas tem vilarejo que eu não achei desse personagem aqui, por exemplo, tá? E eu acho que não vai ter de todos, não, tá? Mas legal, então vamos ver, conhecer os personagens do jogo 1, que é o Spyro Adventure. Então, vamos começar pelo protagonista, né? É o Spyro. Na verdade, ele vem de um jogo que foi lançado pra PlayStation 1. Ele foi lançado em 98. A Sony, ela lançou também o jogo Spyro 2, Riptos Region. E também tem o Spyro Ears of the Dragon, o Ano do Dragão. Ele lutou contra a Cinder, tá, gente? No jogo 1. Após derrotar a Cinder, ele vira amigo dela. E aqui ele é amigo no jogo Skylander, tá? O Spyro é um dragão lilás, né? Ele é personagem principal do jogo de 98. E... Por assim dizer, também do jogo dos Skylanders também, tá? Até o jogo 1 tem o nome dele, Spyro Adventures, né? Aventura do Spyro. Ele é um mascote que já é da Sony faz tempo, tá? Do Spyro.
E assim, quem tem os jogos antigos, sabe, é bem legal isso. Ele tem muita cara, que nem o Sonic é da Sega, o Mario é da Nintendo, né? E o Spyro é da Sony. O Spyro, então, ele possui várias habilidades, poderes especiais, né? Ele lança fogo, ele dá cabeçada, ele voa. E no Skylander ele tem muito desse poder, tá? Ele voa sim, tá? Ele tem muitos poderes relacionados ao cuspe-fogo, tá? E tem o poder de chifrada, tá? Ele é um personagem bem carismático, tá, gente? Eu sou bem fã do Skylanders, né? E fã do Spyro. Pra mim ele tem muito disso, sabe? De ser um personagem principal, que nem o Sonic, eu volto a falar, né? O Sonic pra Sega e o Mario pra Nintendo, tá? E eu espero que vocês sintam a mesma coisa quando eu fizer a gameplay. Mas assim, é diferente, né? Vocês terem o boneco, a figura, né? E jogar é diferente, sabe? Vale a pena. É uma coisa nova, assim. É nova entre aspas, né? Mas é uma coisa diferente. É de 2011, né? Mas faz sucesso sim, sabe? E então, o segundo personagem que eu vou trazer aqui é a Cinder. Também é raça dragão, elemento undead, tá no Skylanders. Legal, ela tem algumas coisas aqui como fosse metal, tá no chifre. Metal aqui também nas unhas e também nas pontas das asas aqui. Ela foi controlada por Malitor e ela virou vilã do Spyro no jogo de 98. Mas depois que de derrotado, né, ela volta à forma jovem e ela vira amiga do Spyro. A Cinder, ela tem esse elemento veneno, elemento medo, sombra e vento. E no Skylander ela tem o poder de atacar pela sombra, tá? Ela tem essa questão do undead, tá? Dos mortos-vivos. Eu vou trazer todos os ataques deles na gameplay, tá, gente? A Cinder, então, é um dragão negro, um dragão ágil. No jogo também dá pra ver isso, tá? Ela tem ataques rápidos. Ela, em alguns momentos, ela é calma, mas ela é explosiva. Na história, né, ela se originou na mesma ninhada do Spyro, tá? Mas era uma ninhada de vários dragões. E aí o ovo dela foi roubado, né, pelo vilão. Certo. Agora eu vou trazer um outro personagem aqui, também do elemento mágico, que nem o Spyro, tá? Esse aqui é do. Ah, sim. A Cinder que eu trouxe. Ela é do jogo 2, tá, gente? Mas ela roda no jogo 1. Esse aqui é do jogo 1 mesmo, tá? Ó, é verdinho aqui. Elemento magia. Esse é o Double Trouble. Ou problema em dobro, se for traduzir, né? Ele é um Tickman. Ele aparece, então, como na primeira vez no Spyro's Adventure, né? No Skylanders, tá? E ele roda em todos os jogos. Ele teve a versão do a série 2, né? No jogo 2 mesmo, né? Que trazia uns poderes a mais, tá? Ele traz poderes mágicos. Ele parece bem um personagem voodoo, né? Ou um xamã, né? Ele é um conjurador, tá? Ele faz cópias dele. Na verdade, no são cópias não exatas, mas eles têm as cópias têm metade do tamanho dele. Mas é um dos poderes dele. E essas cópias elas explodem em contato com os vilões. Vou trazer aqui para vocês a Ex, tá? Essa aqui, como eu falei, ela é uma versão especial, é Lightcore. Ela ilumina aqui embaixo, tá? Quando põe no portal. Ela é um elfo negro. Ela é necromante, tá? Ela convoca os mortos-vivos, né? Tem uma caveirinha aqui, ó, transparente. Ela foi transformada, né, em morto-vivo, né? Em undead. Ela se torna, então, assustadora. Ela é misteriosa e sinistra. A ideia é que ela causa medo nos inimigos, tá? E ela tem esse poder relacionado com caveiras. Na história do jogo, ela era uma feiticeira talentosa, tá? Antes de se tornar morto-vivo. Ela viajou para o submundo para enfrentar um dragão, um rei dragão, né? Um Undead, o Malefor. Aí ela volta do submundo mudada, assim. Normalmente ela trabalha junto com a Cinder, tá? Em missões. E elas se dão bem. Então vamos pegar aqui o Gil Grinch, tá? Ele também é conhecido como Gil. Ele é um Gilman Skylanders, tá? A raça dele. Ele é elemento água, né? Esse aqui, claro, veio no pack inicial, acabei de abrir, né? Ele tem essas mochilas aqui, onde sai água e ele consegue ter uma propulsão, tá? Para dar velocidade ou alcançar lugares mais altos. Ele é corajoso,
Ele é companheiro leal de todos os Skylanders. Ele é destemido, determinado. Ele cresceu na cidade dos Jumin, que fica no fundo do oceano. Ele é o melhor amigo do Spyro. Ele também é amigo do Trigger Happy. São personagens que foram lançados no jogo 1, né? Então eles têm essa relação bem forte. Então ele é o único de elemento água que eu tenho no jogo 1, tá, gente? Vamos então para a Steph Elf. O elfo furtivo, né? A Steph Elf, ela é uma ninja élfica, né? A primeira versão dela, ela veio mais com cara de natureza, tá? Com cores verdes, cores de couro, né? Só nessa versão aqui, que é o do jogo 3, que ela veio com uma cor mais de ninja mesmo. Essa cor escura. E eu achei ruim quando eles lançaram ela na versão do jogo 5, que era o Supercharge. Fizeram ela com uma roupa de piloto de helicóptero. Ela tem um helicóptero. E eu achei que deveria ter uma roupa mais de ninja. E talvez não ter o veículo helicóptero que fosse. Ou fazer um helicóptero meio que ninja, alguma coisa nesse sentido. Mas eles fizeram um helicóptero meio que da natureza, meio de feito de madeira, coisa assim. E fizeram uma roupa dela meio de piloto, que não curti. A Steph Elf, então ela tem uma jogabilidade mais tática, tá? Os ataques dela são mais táticos. Ela consegue ter a habilidade de pôr algumas armadilhas no jogo, fazer cópias dela mesmo, onde quando o personagem inimigo chega perto, explode. Mas mesmo assim ela tem ataques rápidos, tá? Ela tem ataque de chegar escondida, tá? De chegar invisível. Ela tem muitas acrobacias, tá? A ideia é que ela gosta da natureza, ela é uma protetora das florestas e ela é uma ninja altamente treinada. E a ideia é que ela pode se infiltrar em qualquer terreno inimigo. Ela é furtiva, mantendo o elemento vida, né? Elemento life. Nós temos aqui então o Stamp Smash, ou se for traduzir quebra-toco, né? Ele é uma árvore, né? Que fala, né? Uma árvore que anda, né? Ele tem ataque com sementes, tá? Eu não lembro direito agora. Mas ele tem esse ataque de bater, tá, gente? Que é um ataque bem forte. No jogo 1 não tinha essas pontas aqui no ataque, né? Era uma madeira lisa aqui, né? E no 2 ele. Esse é o jogo 2. Ele vem com esse upgrade, até vem com espinhos aqui, ó, na lateral. Ele é um ente, né? Que são as árvores que falam que andam. Até no jogo Giants. Existe um outro personagem principal, que eu digo principal por causa que ele aparece logo na. Ele vem na caixa inicial, né? No Starter Pack. E também é um ente, é uma árvore que anda, que fala. Isso eu acho legal, quando trazem um personagem diferente da mesma raça. E não começam a criar personagens diferentes, muito estranhos, tá? Mas então ele é dessa forma, tá? Ele tem esses dois dentes na frente, tem nariz pequeno, olhos amarelos. Ele tem esses punhos, né? Esses tocos no lugar da mão que se parecem com martelos, né? E é isso que ele usa para atacar o inimigo. Na história ele era uma árvore pacífica, tá? Que vivia mais dormindo na sua floresta, né? Até que acontece um incidente com os trolls. Aí ele guarda esse rancor e ele usa essa raiva contra os vilões. Ele é um ente, né? Uma árvore mágica. Ele teve a versão 1 dele e a versão 2, que é essa aqui. Então vamos para o Trigger Happy, né? Gatilho Feliz, né? Eu nunca joguei com ele, né? Ele veio agora, eu abri nessa caixa. Ele é elemento tecnológico, né? Ou mecânico, que eu gosto de chamar. Olha, é verde aqui embaixo e é do jogo 1, né? Ele é tipo um gremlin, né? Uma criaturazinha, né? Ele é pequenininho, tem pernas pequenas, orelhudo. E ele usa armas, tá? E tem muito disso, né? Os gremlins têm criaturas assim que são tecnológicas, né? E elas são inteligentes para fazer armamento. Ele é, né, elétrico, ele é ágil. Ele usa armas, né? Ele é um pistoleiro. E teve várias versões, tá? Ele foi um dos primeiros aqui então a ser lançado, né? E foi lançado em outros jogos dos Skylanders também, tá? Esse aqui eu posso rodar nos jogos posteriores, mas não vai ter acesso aos poderes que vieram posteriormente, tá? Ele não evolui além do poder 100 que ele tem, né? De vida ou 100 de ataque. A ideia é que ele gasta o ouro, ele gasta as moedas dele como projétil das armas que ele tem.
Ele gasta como munição. Ele é um pistoleiro louco, né? Bem, é rápido, energético, é alegre, veloz. Então, mantendo ainda o elemento tecnológico, né? Mecânico, nós temos o Drobot. O Drobot é um dragão, né? Ele tem essa, o corpo aqui é todo de réptil. Aqui, ó. Esse aqui é do jogo 1, né? É verdinho aqui. Mas então, ele é um réptil, dá pra perceber aqui no corpo. Ele tem essa parte tecnológica aqui no rosto, mecânica. Ó, na mandíbula também. E nas asas e na ponta do rabo. Ele é como se fosse um ciborgue, né? Na verdade, aqui não fica muito claro. Na história fala que ele veste essa armadura, né? Mas pra mim ele tem mais a cara de ciborgue. Não ser uma armadura, mas ser parte do corpo dele mesmo, tá? Ele lança raios dos olhos, aqui das asas também, tá? Laser, né? Na ideia, na história, ele é um personagem inteligente, ele é lógico. Ele é feroz na batalha. Ele é rápido. Na história ele é um jovem dragão também. Também como a Cinder e o Spyro, ele também voa, ele plana, tá? Das asas ele também lança serras, tá? Lâminas. E nós vamos ver todos esses poderes no jogo, tá? Na gameplay. Seguindo então ainda o tecnológico, né? Nós temos aqui o Sargento, né? É o Drill Sargent. Ele é uma máquina. Esse que eu tenho aqui é do Giants, né? É o segundo lançamento. Aí ele já tem umas melhorias, tem uns ataques melhores. Aí a miniatura também, né? Essa figura, né? Ela já traz detalhes diferentes nas armas. No braço dele ele tem essas pontas que perfuram, né? Ele tem um canhão nas costas. E ele tem um ataque de avançar correndo e bater de frente contra os inimigos. Ele tem muita semelhança com o trem, tá? Essa parte da frente. Ele é bem legal, tá? A raça dele é Arkian, tá? Ele tem muita a cara, a cor dos Arkians. No jogo 1 eu não sei se fala muito dos Arkians, mas no jogo 2 fala bastante. Eles são vilões no jogo 2. E essa raça, né, os Arkians, né, eles foram enterrados por séculos. É uma raça antiga no, na história dos Skylands. É uma raça antiga, esquecida, uma civilização poderosa e esquecida. E na história o Terrafin que despertou o Sargent, tá? Quando ele escavando na terra, que o Terrafin anda por baixo da terra, ele esbarrou e botou ele em funcionamento. Mas legal, já que eu falei do Terrafin, né, que tem essa ligação com o Sargent, vamos mostrar ele aqui. Esse aqui é azulzinho, é do jogo 3, tá? Do Swap Force, mas ele roda no 1 também, tá, gente? E roda no 2. No 3 ele tem esses poderes, essas mãos mais poderosas, tá? Que não vai ter no jogo 1. No jogo 1 ele vai ser mais simples. Ele é um tubarão, né? Dá pra ver. Mas ele tem umas coisas incrustadas aqui, ó, como você. Na verdade, pedra mesmo, tá? Ele tem todas umas bolas aqui nas batatas da perna, ó, nas mãos aqui, ó. Porque é um tubarão que anda dentro da terra. E sinceramente achei muito legal esse personagem. Essa é uma. É uma raça bem assim criativa, bem deles, dos Skylanders, tá? Não é cópia, que nem digamos assim, os dragões são cópias de uma raça que já existe em outras histórias, ou os elfos. E esse não, é totalmente novo. E é muito boa a ideia. A raça dele é Drift Shark, tubarão sujo. Ele é um lutador, tá? Ele é rude. O Terrafin, então, ele é um boxeador. Ele é brigão. Ele gosta de combate corpo a corpo. E ele tem esse ataque, tá? Também de atacar por baixo da terra, atropelando o inimigo por baixo, né? Ou usando esses punhos. Então, continuando no elemento terra, né? Nós temos aqui o Prism Break. Ou se for traduzir quebra de prisma, né? Temos aqui, esse é do jogo 2, que é laranja, aqui, ó. Mas ele roda também no jogo 1. Todos que eu trago aqui, a ideia é rodar no jogo 1, somente a X que eu não tenho certeza. Ele é um elemental, né? Dá pra ver, né? Um golem de cristal e rocha, né? Ó, ele tem partes que saem aqui de cristal, numa cor esmeralda, né? E uma cor verde. E aqui tem rocha no corpo, né? Isso eu achei muito legal essa ideia, tá? Existem também outros elementais de outros golems no jogo. Isso eu acho legal. E como eu falei, né? São personagens diferentes, mas são da mesma raça. Ele é um golem de rocha e cristal.
A ideia dele é que ele é um golem de pedra, né? Assustador, e não gosta de ser incomodado. Na história, ele teria sido soterrado, né? E ficou preso no subsolo por 100 anos. E Mabu teria libertado ele. A tribo Mabu, né? E ela começa a ser protegida pelo Prison Break. Ele começa a proteger eles. Os ataques dele é feixe de luz, feixe de energia. E também ataque de rocha, né? Nesses cristais. Vamos para um elemental fogo. Ele ficou escondido aqui sem querer. É o Eruptor. Esse eu acho ele bem forte no jogo. O ataque dele é forte. Ele é um monstro de lava, né? Ele tem esse poder que ele cospe lava no jogo 3, né? Ele transborda lava também. Ele tem esses punhos com lava. O poder dele é fogo, né? Como dá pra ver, né? Claro. E a base do boneco aqui é fogo. E isso demonstra isso. O Eruptor aparece muito na série, tá animado. No jogo também. Ele é um. Não sei. É um personagem bem querido, sabe? Teve vários bonecos, assim. Eu acho que ele fez bastante sucesso, esse personagem. E eu achei legal. Tem um Giants que também lembra ele, sabe? É uma mistura de lava com ferro. Dá a impressão que até seria da mesma raça. Isso eu acho legal, esses personagens diferentes, eu já falei, né? Mas manter a raça, sabe? Não fazer. Inventar coisa muito nova, inventar muitas raças diferentes. Um ataque poderoso dele seria a erupção, né? Transbordar lava e atacar os inimigos. Ataque em área. Ele explode em raiva, né? Ele também tem poder de expelir bolas de fogo. Ou de rocha derretida, né? De lava. Então, continuando o fogo, né? Nós temos o Flameslinger, tá? Pra mim ele é um elfo, tá? Mas ele é na cor verde. O jogo ele traz a ideia que ele é um duende. Ou um elfo arqueiro, muitas vezes é confundindo a informação da raça dele. Mas aqui então nós temos é o verdinho, que é do jogo 1, tá? Tem um símbolo fogo aqui. A base dele aqui, ó, é fogo. E ele usa essa venda nos olhos, tá? Tem muito disso em outros jogos, né? De elfos que têm vendas nos olhos, são lutadores, são guerreiros, né? E tem muita questão do dourado aqui também na armadura. Bem legal. Aí dá essa impressão que ele é meio exibicionista, né? Meio exibido, né? Que ele usa essas vendas nos olhos para provar que ele é um excelente arqueiro. Com uma pontaria incrível. Mas ele possui um bom coração, tá? Ele então, o poder dele é de lançar flechas incandescentes. Ele também tem poder de deixar rastro de fogo por onde ele anda. E normalmente circulando o inimigo, cria-se um vórtice de fogo com ataque de área. Então agora o que eu tenho aqui para mostrar é o Sonic Boom. Ele é um grifo, tá? Elemento ar, dá pra ver aqui na nuvem, aqui nos pés dele, né? Esse é do jogo 2, ó, cor laranja. E aí ele tem um poder diferente no 2, ó. Ele cria filhotes. Ela, né? Na verdade é uma grifo. É uma grifo negra, né? E bem feito, bem caprichado. Até eu lembrei o poder dela, se eu não me engano, é de criar um filhote grande. Você tem que escolher, né? Quando tá nos últimos poderes do 2, né? Ou ela pode ter, acho que, três filhotes pequenos. Acho que os filhotes pequenos voam, mas o filhote grande não voa, mas tem um poder mais forte, tá? Ela luta contra o mal com a família dela, os filhotes, né? Ela tem o poder sonoro, de grito. A ideia é que ela vive nas alturas, né? Nas montanhas, para proteger os filhotes. Então, elemento ar ainda, nós temos aqui a Whirlwind, que é redemoinho, né? É um dragão, tá? Um dragão com penas. Aqui eu tenho um chifre, tem esses olhos azuis. A base aqui, ó, ela é do jogo 1, tá? Tem essa base de nuvem. Mas assim, ela tem muito cara de. Eles chamam de dragão híbrido com unicórnio, sabe? Ele tem esse chifre aqui. E tem muito poder relacionado com arco-íris e nuvem, tá? Com ar. Até nuvens com tempestade também ela controla. Ela é corajosa, ela é graciosa. Ela muda o comportamento dela assim, fácil, como fosse de uma nuvem calma, né? Que é o poder que ela tem, de vento, de arco-íris, para uma nuvem com tempestade de raios, que também é um poder que ela tem. Ela controla os elementos da tempestade. E ela voa, tá? Eu falo isso por causa que tem personagem. A Sonic Boom também voa. É que tem um outro dragão, elemento terra, que foi lançado no 2, que tem asas também, mas não voa. Aí na história fala que, em princípio, ela não foi bem aceita nem pelos unicórnios, nem pelos dragões.
Aí ela teria se refugiado nas nuvens e lá ela aprendeu a controlar o elemento da tempestade, das nuvens. São 32 personagens ao todo, tá, que foram lançados no jogo. E eu estou trazendo 17 aqui, tá? E esse aqui, então, é o último que eu trago. É o Lightning Rod. Ele é bem legal, tá, gente? Ele é bem forte no jogo. A espécie dele é gigante, da tempestade. A base dele se confunde com ele mesmo, assim, porque ele, o personagem no jogo, ele anda dentro de uma nuvem, tá? E essa nuvem aqui, no caso, se confunde com a base, que é o elemento ar. E assim, é muito legal jogar com ele. Eu vou fazer gameplay e vou jogar com todos esses personagens, tá? Que rodam no jogo 1. Ele tem então poder de ataque com raio. Ele lembra muito Zeus, né? Que segura raio na mão aqui. Ele tem esses braceletes também que lançam raio. Ele convoca raio do céu contra o inimigo. Ele controla também a direção desse raio, tá? Lightroad ele vai mais devagar. Mas ele tem ataque de área, que compensa. Vale a pena jogar com ele. Ele viveu então no mundo dos reinos das nuvens. Ele é do grupo agora dos Skylanders, né? Ele vive nas Skylands. Ele gosta de elogio, ele gosta de ser admirado, ele se acha um herói. Mas todos eles são heróis, né? Claro. Uma coisa que o Skylander tem, gente, uma coisa que eu achei, eu não concordei, na verdade, né? Ninguém me perguntou, né? Mas assim, no mesmo mapa, por exemplo, a gente tá jogando no mapa água, ou contra os monstros água, né? Deveria ter um elemento que seja bom contra ele, que nem fogo ou raio. Mas não, no mesmo mapa, digamos assim, embaixo d'água, vai ter trechos que são Undead é forte, tem trechos que o tecnológico é forte, tem trechos que o própria água é forte. Então eu achei que não faz sentido. Ah, e uma coisa que eu não comentei, né? Por exemplo, assim, o jogo vem com três bonecos. Com os três bonecos você consegue fechar, na verdade, com um boneco você consegue fechar o jogo. Você não precisa comprar todos eles. Mas tem áreas no jogo que só vai entrar boneco ar, por exemplo, tá? Então, se você não tiver um boneco ar, você não vai poder jogar ali. Então, você não vai fechar o jogo 100%. Ou não vai liberar todos os chapéus, ou os bônus, as evoluções. Mas assim, você vai conseguir fechar o jogo tranquilamente com três bonecos. Porque a ideia é assim: se um boneco morre, você pode pôr o outro e continuar de onde parou. Então, três bonecos é suficiente. Mas com um boneco jogando bem também você consegue chegar até o final. Bem, eu espero que vocês tenham gostado. Eu sou muito fã dos Skylanders, tá? Tanto que eu ganhei o apelido de Sky e botei aqui no canal, né? Dimitri Sky. O Sky é dessa ideia do Skylander mesmo, tá? Do meu apelido. E também os Skylanders tem tudo a ver, coleções e games aqui, né? Deixa eu até mostrar aqui. Então temos aqui, né? A minha caneca, né? Com a logo. Opa! E eu aguardo vocês no, na long play que eu vou fazer, tá? O jogo 1 eu nunca joguei mesmo, sabe? Não acompanhei, não via. Não sei como é que funciona. Mas eu imagino que o vilão seja o mesmo, é o Caos desde o início. É um personagem meio que é um mago, né? Que problemático, né? Que sempre tem algum problema, ele põe culpa nos outros, mas às vezes a culpa é dele mesmo. Que nem, digamos assim, que nem o Gargamel dos Smurfs, né? É um mago pequeno, careca. Mas assim, é um jogo legal, vocês vão ver, é um jogo divertido. E é um jogo fácil, sai para todo mundo. Qualquer um brinca, qualquer um joga. E aguardo vocês no próximo vídeo. Muito obrigado por terem acompanhado. Lembre de dar o like para ajudar o canal a crescer e compartilhar para quem curte de games e coleções. Legal. Obrigado, hein? What should we do today? We could go swimming, we could go to the lava. I'm going belly up, boom! I shall defeat you. No! Uh-oh. Hold on! Go get him, Spyro!